Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe, Equifix, o número 133 Explain 11. Eu tô aqui com o Boeing 737 MAX 8, cagou pra fazer um voo saindo de Florianópolis com destino a Buenos Aires. Eu vou fazer o plano de voo, galera, mas aí pra começar bem eu vou abastecer. Vou iniciar com embarque as bagagens. Plano de voo feito. Só para esquecer bastante, galera. Certo, vamos se encerrar com o embarque. Estão fechados e travados. Pronto para
Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar à sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Galera, eu pensando que parar por algum tempo de pilotar Airbus, pilotar só Boeing, galera. Porque eu aprendi a pilotar 737, tipo. Porque eu aprendi que eu tenho que ter essa válvula aqui aberto. Porque senão se eu passo de 9 mil pés, começa com a cabine altitude, que é aquele alarme de 103 mil com álcool, galera. Partiu Buenos Aires.
Bom, galera, vamos passar por uma turbulência. Bom, galera, eu vou começando com a cerca.
Sedante Buenos Aires. Thank you.
Vou terminar esse vídeo por aqui, galera. Se gostaram, deixe o like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!